Festival Junto Pagar Fogo, dia 7 de dezembro para 5 horas da tarde na Praia de Gamboa, com a atuação de artistas Amadeu Fontes, Brás de Andrade e Júlio Correia, Seu Zani, Éder Monteiro, Elida Almeida, Fatu Jaquité, Gaita Ferro, Bino e Edwino dos Ferro Gaita, Gilito, Grupo Chão das Caldeiras, Kátia Borges, Legêmia, Mário Lúcio, Michel Montron, Neuza, Nunani, Tito Paris, DJ Axel e muito mais. Pamódio, Nhonta faz força e fogo precisa de nós. Bilhete é 300 escuro para ajudar a família desalojada de novo de afogo. Vulcão, não te junto, não te canta, olha-se onde for.